Para iniciar a comparação, o Moto G7 é um smartphone 4G dual chip com 15,7 cm de altura, 7,5 cm de largura e menos de 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A8 Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16 cm de altura, 7,6 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Na parte da frente, o Moto G7 tem tela Max Vision de 6,2 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do A8 Plus, temos o display infinito de 6 polegadas Full HD Plus e dupla câmera frontal de 8 e 16 megapixels. Agora, na parte traseira do Moto G7, vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 12 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A8 Plus também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal de 16 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Moto G7 chega de fábrica com o sistema Android 9 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o A8 Plus usa Android 7.1 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 3000, o Moto G7 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o A8 Plus conta com bateria 3500 e com armazenamento de 64 GB, expansível até mais 400 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do Moto G7 são o desbloqueio por reconhecimento facial e a capa de proteção que já vem na embalagem. E os destaques finais do A8 Plus são a proteção contra a água e o desbloqueio por reconhecimento facial. Demais, né? Confira nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.